Ok, vamos adentrar agora no trem bala com destino a Xangai, para a feira principal que eu vim aqui. Não é o primeiro trem bala da vida, mas é o que eu vou lembrar por ser o mais recente. Então vamos ver como é que é. Que lugar é esse? Onde é que eu tô, rapaz? Onde é que eu tava? O negócio é rápido mesmo. Cheguei aqui e nem percebi, rapaz. É rápido mesmo. Olha só. Olha só, rapaz. Cheguei e nem percebi. Onde é que eu tô, rapaz? Que lugar é esse, rapaz? E, rapaz, é rápido mesmo. Mentira, né? Vamos ver agora como é que foi a viagem. Rapaz, começou, rapaz, olha só que rápido, rapaz, tá muito mais rápido, olha só, rapaz, muito rápido, não consigo nem ver a paisagem direito, olha só que rápido. Tá muito rápido, olha só que rápido. Vamos olhar por dentro. Agora se outro tem mesmo. Nem todos. Bom, tá bom. O drone é maior e mais espaçoso. Ó, 7 da manhã. 7 da manhã, sabe o que isso quer dizer? Muita coisa. Então tá muito rápido, olha só, meu Deus do céu. Olha aí, hein? Muito mais ou menos, hein? Muito mais ou menos. Muito devagarinho, parece que é igual trem turbo. Ah, vamos olhar a velocidade ali. Meu Deus do céu! 300 por hora, olha só, mas nem parece, vamos olhar de novo. Ah, mas tá muito rápido, olha só, as coisas passam muito rápido, as árvores passou. Olha outra árvore, passou o prédio. Quanto? 307, agora tá mais devagar que antes, hein, tá? 308. Nossa, meu Deus, tá muito rápido, olha. Eu não sabia, mas o trem bala tem escala. A gente tá agora em Guangzhou. Foi bem rapidinho, acho que deu, olha, meia hora. 7h30 ali agora. A gente saiu de lá 7 praticamente. Então a gente está indo fazer aqui a transfer para ir para Xangai. E aí está o trem. Certo? Velocidade atingida máxima que eu via foi a 308 km por hora. Não sei se vai mais. Vamos descobrir em breve. Muito bem-vindos à estação de trem de Guangzhou. Ainda bem que eu tenho guia. Tá trabalhando. Sabia que eu nunca trabalhei tão rápido na minha vida? Nunca trabalhando no avião? Não. Então. Nunca trabalhei a 308 km por hora. 304, né? 303 é a parada. Muito bem. Eu trabalho correndo pra entregar rápido. Lá no Espada Kate eu disse que tava nublado. Agora que a gente tá. Onde que a gente tá? A gente tá em Nanchang. Nanchang? No meio da China. Tá bem mais nublado, hein? Acho que o tempo fechou aqui. Dá pra ver lá no fundo. Aqui, ó. Não dá nem pra ver direito. Lá atrás as casas e árvores. Não dá nem pra ver direito por causa da poluição. Que segundo o meu guia turístico, é porque ninguém tá nem aí. Já que tá no meio da China e não é lugar muito, muito turístico ou movimentado. Sem presença internacional, segundo o guia turístico Lelete Treco Treco. É, fica assim, bem bonito. Olha os lençóis maranhenses. Viu?
agora uma hora já do destino final, que é onde? Perto de Hangzhou. É isso aí, entendeu? Perto de Hangzhou. Olha ali a estrada aqui, bonita. E agora tá na hora do almoço e tá aqui o nosso almoço do trem. Bolo de chocolate dividido, que tô comendo a minha parte. Coca-Cola quente. E batata. E é isso. Acabou. Ok, acabou. Era isso. Cheguei no destino final, que é a feira aqui, Private Label de Xangai. Tá ali, ó. Será que dá pra ler? É isso aí. É pra isso que eu vim pra Xangai. E pra ir pra Disney, que é muito importante. Certo? É isso aí, tamo aí, é isso aí. E tá frio aqui. A gente tá de casaquinha, aquela ali é a outra chinesa. Então tá, até a próxima. Tchau.